Ó, o Lee Sin é forte o jogo inteiro. Lá no início, tipo, ele é muito forte mesmo. Sou doida. Tenho avisado. Bem-vindo a Summoner's Rift. Da onde? No boot, no boot. E eu faleci. É. Pensei que ele vinha 30 top. 30 segundos para a liberação das tropas. Ainda bem que ela ficou dando primeiro. Tropas liberadas. First Blood. Um aliado foi eliminado. Nossa, não tem pra onde correr. Double kill. Pelo menos tá tosquinho aí. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Jinx? É de Jinx? Cara, vai ficar perturbando. Um aliado foi eliminado. Sei chato também, então. Tô com um stun aqui. Eu tô com uma bomba ali. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo.
cena engraçada chegar, o Lee Seeker por trás aqui mata, né? Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Killing spree. Foi eliminado. Quer morrer mesmo, tá ligado? Nossa! Nem eu acreditei agora. Dá pra parar? Tô tentando acertar você. Tipo assim, ficou mais calmo agora que a Sona parou de apertar os podões, pô. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Foi eliminado. Que? Neutralizado. Como assim? Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Morri do nada. Morri. Eu morri. Ah, mano, eu morri. Maleado. Eu sou doente, cara. Eu sou doente. Eliminado. Mal ficou com tudo. Um aliado foi eliminado. A dor deve ser sentida. Ah, se eu tivesse visto vocês agora. Agora eu tô. Olha o cara ali, tu tem ult? Killing spray inimiga. Pau tá nele. Neutralizado. Acho que não vai dar certo. O inimigo foi eliminado. Passou a gente levando a bunda aqui. Um aliado foi eliminado. Foi eliminado. Fecha aí. Ei, enfurecido. Ah, não, vou ficar. Neutralizado.
Double kill, inimigo. Um inimigo foi eliminado. Oh, cara, ele morre, morre, sabe? É só para não ver. Você eliminou um inimigo. Eita. Sua equipe destruiu uma torre. Sou doida. Tenho um apressado. Neutralizado. Neutralizado. Você eliminou um inimigo. 3, 41, 9. Um inimigo foi eliminado. Uma vez pra explodir legal. Cadê a pistola, mano? Caraca, cadê a pistola? É, cara. Essa baixinha é levada mesmo, tá ligado? Neutralizado. Vai dar merda, vai dar merda. Eu fiz. Engoli sim. Nossa, Morgana também. Sua equipe destruiu uma torre. Sabe o que é pior? É que eles estão tentando fazer a mesma coisa que a gente, mas eles só se fuderam, porque eles estão perdendo a torre, tá ligado? Né? Flashou. Aí ele toca. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Deixa logo isso. Um inimigo foi eliminado. Eu volto já já. Ninguém morre gritando sem mim. Porque, né? A gritaria é a melhor. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Nossa. Ele... Helen foi inimiga. Tá aqui no cara. Enfurecido. Neutralizado. Um inimigo foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Impassável. Sério, gritar ajuda. Neutralizado. Não foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Dominando.
foi destruída. Sua equipe destruiu uma torre. Um inimigo foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Que som é esse aí? Oi? Que som é esse aí? A pato? Tá com pato aí? Neutralizado. É aqueles patinhos de brinquedo. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Você eliminou o inimigo. Sua torre foi destruída. O inimigo foi eliminado. Killing spree inimiga. Double kill. Isso que dá ficar sem jogar muito tempo. Um aliado foi eliminado. Vai ser barulho, não. Eu fiz isso acidentalmente de propósito. Neutralizado. Você eliminou o inimigo. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um inimigo está dominando. Fala daí. Ah, dois lá. Neutralizado. Treinando ainda. Tá na Disney, não é outra. Se tornou lendário. Um inimigo foi eliminado. Double kill. Começando a
foi eliminado. Acredite. Killing spree eliminado. Neutralizado. Eu tô muito no sono, cara. Pode. Double kill. Pode. O cara recupera muita vida. O inimigo tá foi doido. Eliminado. Você ainda tá lá, tá ligado? Só não matei ele porque sua torre foi destruída. Eu tava lutando, pô. Aí ele aproveitou o momento. Neutralizado. Eu sou louca? Um aliado foi eliminado. Oh, mano, eu estou na beleza. O está implacável. Você eliminou um inimigo. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Enfurecido. Mas não consigo. Sua equipe destruiu uma torre. Eita. Um aliado foi eliminado. Ah, o cara passou ali. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. O aliado foi eliminado. Neutralizado. Neutralizado. Porra, levava o inibidor, né, cara? Né? Porra. Cada bolinha. Eu simplesmente bati no ataque básico, que eu não sabia nem o que tava fazendo. É o Baron, não perde vida não. Né, cara? Sua equipe destruiu o inibidor. Você também não, Raikkonen. Sua equipe destruiu o inibidor. Imagina esse cara rouba. Caralho. Nossa. Estacou.
Eita! Double kill! Triple kill! Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu. Sua equipe destruiu uma torre. Não botei assim, eu só tô carreguei.